Fala aí, gente, eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Deixa eu fazer aqui mais um vídeo de Ben 10. Não só Ben 10, mas também Pokémon, os dois temas do meu canal juntos em um só vídeo. Então vamos lá. Hoje já parou pra pensar se existissem Pokémon? Qual seria a primeira coisa que você faria? Bom, no meu caso, eu pegaria tipo um Charmander aí, treinaria ele bastante para virar um forte Charizard e depois eu me aprofundaria no assunto Shine, né? Os Pokémon Shine, que são aqueles Pokémon que eles mudam a cor, né? Tipo, um Pokémon tem uma cor normal, só que o Pokémon Shine, ele tem uma cor diferente das outras espécies, né? E claro, eu poderia ajudar o Otávio, né? O meu diretor Otávio, porque ele joga muito Pokémon. E, tipo, ele me explicou sobre isso de Shine. Eu até fiz um vídeo aqui, o crossover do Ben 10 com Pokémon, né? Que eu falei sobre o Gyarados Shine, né? E, tipo, o Shine, eles são baseados em animais da vida real, né? Que tem o albinismo. O albinismo, né? É tipo uma doença que o animal tem por falta de melanina, né? Ou seja, eles são todos brancos. Mas os Pokémon, eles não ficam todos brancos, né? Eles ficam em cores variadas, né? Depende da espécie de Pokémon, aí vai mudando, né? Mas você já pensou se existissem os aliens de Ben 10 Shine? Bom, teria uma pegada meio de Pokémon, só que seriam aliens, né? Então vamos ver agora, nesse mesmo canal, nesse mesmo horário, como seriam os aliens e suas respectivas formas Shine. Primeiramente, Enormossauro Shine. O Enormossauro Shine, ele seria tipo uma cor semelhante, né? Não tão diferente da original, né? Mas ele seria meio avermelhado, meio amarronzado assim, tudo, né? Não seria muito diferente do original, não. Mas ele apareceria tipo em jogos assim, ou tipo não no desenho em si, né? Esse negócio de Shine, né? Ele seria uma coisa abolida do original, aparecendo mais em filmes e em jogo, né? Aí, mas você deve estar se perguntando: ah, mas se existisse Shine, aí muita gente ia dizer que é cópia de Pokémon. Mas galera, vocês têm que pensar numa coisa: na natureza nada se cria, tudo se copia. Tipo, tudo sempre tem uma inspiração, né? Por exemplo, o próprio Ben 10, ele é meio que uma cópia de uma outra série que foi criada pela Mel Fiction, né? Que era um garoto que ele tinha um relógio que conseguia se transformar em vários heróis diferentes. Aí o Ben 10 foi inspirado nisso, né? Só que com várias alterações. Por exemplo, o Ben não se transforma em heróis humanos, se transforma em alienígenas heróis. E tipo, esse negócio de Shine seria só uma inspiração mesmo. Mas o Enormossauro, né? Acho que seria legal ele numa forma assim, né? Ele estaria um pouquinho mais dark, né? Por ser vermelho e tudo. E claro, ele teria sua forma suprema de Enormossauro Supremo Shine, né? Que seria uma forma mais parecida com a original, né? Verde e tudo. Só que o que mudaria mesmo era a armadura, né? Ficaria meio que um roxo, meio arrosado, né? Que além de chamar atenção para as meninas, também chamaria atenção para pessoas que gostam de coisa dark, né? Porque roxo é uma cor bem dark, né? Mas acho que seria bem legal ele. Tipo, nos jogos, né? Ele seria em 3D. Aí imagina aí esse alien com essas cores totalmente em 3D. Seria muito legal. Friagem Shine. Bom, você deve estar se perguntando: nossa, aí é o Friagem Supremo, não o Friagem Shine. Bom, galera, mas o Friagem Supremo, ele tem aquelas partes de fogo, né? Vocês sabem. E tipo, ele tá com a capa fechada, né? Tipo, se ele abrir aí provavelmente vocês iriam notar que ele não tem as partes de fogo, né? Então ele seria o Friagem normal. E tipo, esse Friagem aqui seria de algum jogo, né? De Ben 10, claro, no qual tipo seria o Shine, né? Eu vou explicar pra vocês como seria o Shine num jogo. Tipo, seria uma coisa meio difícil, uma coisa rara, sabe? Você teria que procurar bastante, jogar bastante, ou até mesmo usar tipo um código, né? Pra achar ele, no qual tipo o Ben, né, ele estaria tipo num planeta lá onde teria, por exemplo, a espécie do Friagem, os Necrofrigianos, né? No qual tipo teriam vários lá, e entre eles seria um Shine. E você, pra
pudesse transferir ele, teria que escanear ele, mas primeiro teria que enfrentá-lo, né? Então seria, não seria uma coisa não seria uma coisa fácil, né? Seria ter um pouquinho de trabalho antes. E tipo, esse negócio de Shine, né? Não sabe se ele realmente existe na série, porque tipo assim, existem outras espécies, né, de aliens que também têm cores variadas. Por exemplo, a espécie do pior, os atrocianos. Existem atrocianos não só amarelos, mas também azuis e outra cor. Os necrofrigianos também. O friagem, né, do Ben, ele é azul, mas os de Mick Dilde são branco, né? Mas tipo, não é todas as espécies são assim. Por exemplo, os aracnochips, espécie de macacaranha, sempre tem os azuis, né? Então a gente não sabe, mas pode ser que exista. E tipo, o friagem supremo também teria sua forma shine, que seria totalmente o contrário, né? Ele seria azul. Se ele fechasse essa capa dele, dava pra ver que ele ia ficar idêntico ao friagem original. Seria meio que uma ironia, né? O friagem shine seria parecido com o friagem supremo com a capa. Já o friagem supremo shine seria parecido com sua forma normal, sem a capa, né? No qual ele meio que teria esses negócios vermelhos aí em volta dele, aí faria alusão a tipo um gelo tão quente que esfria, né? Seria tipo o contrário, mas eu acho que seria legal, tipo uma forma assim, dar um destaque maior. Próxima forma é o Besta Shine. O Besta Shine é meio que um anco azul ciano, né? Ele é baseado naquelas mega besta, né? As Whoopimans que aparecem no nullificador, no episódio que o Ben vai pra lá, né? Porque os Whoopimans também tem cores variadas, tem várias espécies de Whoopimans, como eu mostrei, né? Aqui no meu canal, naquele vídeo lá, teoria sobre os Whoopimans terem olhos ou não, né? Sempre tem várias espécies de Whoopimans diferentes, e o Besta Shine seria baseado em uma delas. E por último, o Besta Supremo Shine, né? Que não seria ter uma grande diferença não, né? Porque tipo, ele é azul escuro, com as partes amarelas, né? Por exemplo, os espinhos nas costas dele são amarelas. As garras também, diferente do Besta Shine, que tem as garras pretas. Mas ele ficou muito legal, eu gostei muito desse design dele aí. É todo shinezão. E seria uma cor diferente e até interessante para Ben 10 ter essas formas shine, né? Umas formas totalmente, uma cor totalmente inovadora, que provavelmente não aconteceu na série do Ben 10 como aconteceu em Pokémon, né? Tipo, só alguns casos raros de alguns aliens que tem cores variadas, mas não sabe se isso foi baseado em Pokémon mesmo, né? A gente não pode saber, não pode ter certeza, né? E outro exemplo, tipo, é os mecamorfos, né? Tipo, o Ultra T, o mais famoso que a gente conhece é o verde, mas também existe o do Reboot, que é roxo, e teve um que era totalmente branco, que apareceu no episódio Luta de Revanche. Então tem várias coisas assim, semelhantes aos Shine, e a gente não pode dizer que é cópia, né? Que é totalmente cópia. A gente pode dizer que foi apenas uma coincidência ou uma certa inspiração, né? Mas seria legal, né, se isso existisse realmente, se fosse tipo confirmado ter Alien Shine, né? Se fosse confirmado essa variação de Alien. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Isso, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilha esse vídeo com seus amigos, adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Dá os créditos ao Otávio, né, que foi ele que mandou as imagens, editou e tudo, e pá, falou e tchau!